entrevista com o meio-campista Emerson. Botafogo está na cidade de Itu, já se preparando para o jogo contra o Ituano. O jogo será realizado nesta quarta-feira, às 22 horas, no estádio Novelli Júnior. Emerson, a primeira pergunta é do Jorge Vinícius, da TV Tati, Rádio 79. Emerson, como o elenco está encarando essa partida contra o Ituano? Rotular com uma decisão é correto ou não? Sim, desde a chegada do professor Agel, estamos rotulando todas as partidas como uma decisão. E essa partida contra o Ituano vai ser a nossa sexta partida dentro do campeonato. Então estamos enfrentando como uma decisão, sim. Emerson, a segunda pergunta é do Marcos Andrés, K8 Rádio TV. Emerson, vimos seu posicionamento mais avançado no jogo contra o Santos. Você pisou mais na área adversária e participou da armação das jogadas. Se sente melhor com essa liberdade para atacar? Sim, me sinto bem, porque na base eu jogava mais avançado. Aí quando comecei a treinar com o professor Cebola, que hoje se encontra no Palmeiras, ele me recuou um pouco ali como segundo volante, mas me dando total liberdade de chegar à frente. Ano passado tivemos uma campanha pelo São Caetano, na A2, no qual a gente fomos campeão. Eu tinha essa liberdade de pisar na área. E dentro dessa campanha eu fiz 5 gols em 18 partidas. Ok, agora a pergunta é do Reginaldo Decares, da Rádio CMN. Emerson, a grande chance do Botafogo de fazer o gol no jogo contra o Santos foi o seu lançamento da intermediária que o Richard perdeu. Descreva o lance, por favor. É uma jogada sua esse tipo de lançamento? Como eu tinha falado antes, eu gosto de jogar mais avançado, eu tenho essa característica como meia ofensivo também, e eu fui feliz em ver a movimentação do Richard e pude fazer um bom lançamento. Infelizmente não saiu o gol, mas estamos trabalhando bem para que nessa próxima partida a gente faça os gols. A última pergunta, Emerson, é do Luiz Augusto, da Rádio CBN. Emerson, uma das principais críticas que eram feitas ao Botafogo no comando do Galo era de que o time estava ficando muito exposto e tinha até então a pior defesa, e o Igor Bom salvando em vários momentos. No primeiro jogo do Argel no comando, a equipe não sofreu gols. Quais foram as principais mudanças táticas e de posicionamentos feitas pelo Argel? E você concorda com as críticas que o time vinha sofrendo? Realmente, nesse jogo contra o Santos, o nosso time estava muito bem posicionado, a gente estava bem agrupado ali, impedindo muito essa infiltração do jogo do Santos. E conseguimos sair da partida sem levar o gol. Só que essa crítica que a gente vinha recebendo da pior defesa, eu não concordo muito, porque a gente sofreu 5 gols num jogo atípico e eu não vejo a nossa defesa como a pior dentro do campeonato.